preparar então, né, um voodoo com a carne moída. Aqui já tá a fotinha do inimigo. Vou mostrar pra vocês os condimentos, o recheio aí, o formato, o despacho no cemitério. Então vamos aí, um feitiço de destruição, um voodoo, com carne moída. Eu já fiz anteriormente aí um rocambole de carne moída, muitos já experimentaram. Mas agora o desafio é fazer um voodoo pra destruir seu inimigo aí com a carne moída. A fotinha já tá ali. Vamos preparar tudo, rechear, mostrar o passo a passo desse feitiço. É batata. Gente, aqui é os temperos que eu vou usar. Pó de zorra, que você já viu o preparo, terra de cemitério. Aqui tem pó de peixe, pó de porco, pó de cobra, pó de terra de bar. Isso aqui são escaravelhos, tá? É o meu pó de nojo que eu fiz aí no canal. Então, vamos misturar tudo, bem misturado, pra incorporar ali na carne moída. E vocês vão ver aí o resultado. Então, aqui, ó, já coloquei sobre a carne todos os temperos. Eu vou colocar uma luva, é claro, porque eu vou deixar isso bem apimentado. Vou moldar o bonequinho com a foto dentro. A foto tá ali, ó. Aí, ó, bonequinho. Aí, aquela questão, tem que ir pra geladeira pra poder a gente conseguir organizar aí tudo e enterrar o filho da puta desgraçado. Esse aqui, então, é o voodoo pra Egum, com carne moída. Tá recheadinho, a foto tá lá dentro, os nomes, tá? E o rostinho aí feito, bem recheado. Vou mostrar o despacho dele. De ninguém, vamos entrar e fazer nossos despachos. Chegamos.